Hoje recebendo aqui a gerente da Divisão em Saúde, Ana Beatriz Saceron. Bia, é um prazer recebê-la aqui nessa tarde para falar um pouquinho sobre dengue, preocupando o nosso município. Muito obrigada pela oportunidade, João. O que está sendo feito nesse momento para combater? O que pode ser feito para combater? O que preocupa? No último boletim divulgado, Andradas aparecia com 134 casos. Nós tivemos um aumento expressivo nas últimas semanas de casos de dengue em Andradas. E o que está sendo feito, Bia? É um cenário de guerra, né? De guerra contra o mosquito, de combate mesmo à dengue, à doença, à expansão, que é muito rápido, né? Estamos percebendo esse aumento e já estamos nos preparando para um aumento ainda mais expressivo nas próximas semanas. Hoje, o combate são em duas frentes, que são as nossas maiores preocupações no momento. A primeira delas é o combate ao mosquito transmissor. Ele é o vetor, é através dele que a dengue se espalha por toda a população, na cidade toda. É a primeira grande frente de atuação nossa. E a segunda grande frente de atuação é não deixar os casos dos pacientes se agravarem, evitar mesmo o óbito pela doença, porque muitas pessoas ainda, né, não têm essa preocupação com o agravamento da dengue, mas existe sim um risco de complicação e um risco de morte, que acaba sendo também a nossa principal preocupação. Você falou em agravamento, em risco. Nós tivemos um caso grave em uma criança e temos pessoas internadas. Qual que é essa situação hoje para a pessoa que está em casa entender que a dengue não é brincadeira? Isso. Requer uma atenção especial. Como todas as patologias são principalmente nos dois extremos de idade, as crianças são mais vulneráveis às complicações, os idosos e também as pessoas com comorbidades. Então, nós estamos falando de pacientes com problemas cardíacos, diabetes, hipertensão, obesidade, problemas respiratórios, que são situações que nos colocam num alarme, num alerta ainda maior. Mas o risco de agravamento, ele pode ocorrer em todas as faixas etárias, todas as idades, sexo masculino, feminino, né? Independente do quadro da pessoa, ela pode se agravar. E a gente observa um agravamento, principalmente a partir do terceiro, quarto dia. Então, a febre cessa, mas os sinais de agravamento começam a aparecer. Então, a dengue requer uma atenção durante todo o seu quadro de manifestação, que dura em torno de 7 a 10 dias. Os profissionais de saúde precisam ter uma atenção redobrada, principalmente a partir do terceiro, quarto dia. Temos internados por dengue em Andradas? Hoje nós temos dois pacientes. Nós já tivemos a alta dessa criança recuperada. Então, a criança necessitou de uma atenção maior, ela teve uma piora do quadro, ela necessitou de um cuidado mais intensivo. O quadro foi estabilizado, voltou para Andradas, hoje recebeu alta. Esses dois pacientes também têm um quadro de saúde estável, estão sendo acompanhados justamente para não termos complicações mais agravantes, né, João? E hoje o que nós nos preocupamos? Justamente que as pessoas procurem o serviço de saúde diante dos primeiros sintomas que são sugestivos de dengue, justamente para que seja feito esse monitoramento e evite complicações maiores posteriormente. Como nós estamos falando de procurar o serviço de saúde num tempo oportuno, no começo dos sintomas, não é necessário que esse paciente procure o hospital. Não é necessário que ele procure a Santa Casa, porque a Santa Casa, ela precisa ter capacidade de atendimento dos outros casos mais graves, acidentes, né, casos de infartos, problemas cardiovasculares mais graves, outras complicações que requerem atendimento mais intensivo lá no ambiente hospitalar do pronto atendimento. Para o tratamento da dengue, todas as unidades de saúde estão preparadas para esse atendimento e irão encaminhar o paciente, quando for necessário, para a Santa Casa. Bia, no Covid nós tivemos aí um centro de atendimento durante o Covid. Nesse período que esses casos de dengue estão explodindo, aumentando consideravelmente a cada dia, podemos ter uma unidade, um local destinado só para esse atendimento? Sim. Estou com suspeita de dengue, vou em tal local que vai ter um médico, vai ter um enfermeiro, o pessoal vai me orientar. Sim, João.
Hoje, as unidades já existentes, elas já estão se estruturando para ter um ponto de hidratação no local, porque até então era de atendimento. Mas hoje, se o paciente, se na avaliação médica for detectado que ele precisa passar trabalhar com a hidratação endovenosa, vai ter estrutura lá dentro, né, através da veia, do soro, vai ter uma estrutura montada dentro da unidade de saúde. Está sendo montada também essa sala de hidratação dentro do materno infantil, uma outra unidade de apoio. E será montada também uma estrutura central, na região central da cidade, que é uma região que abrange vários bairros, né, com o intuito mesmo de ampliar a capacidade de atendimento à população. Então, já estamos preparados e nos preparando ainda mais para o aumento de número de casos e essa estruturação já está sendo providenciada. O Estado decretou situação de emergência. Isso, Minas Gerais, no início de janeiro. Podemos ter Andradas também decretando situação de emergência? Sim. Nós passamos de incidência média para alta incidência em relação ao número de casos prováveis de dengue. Então, hoje, já estamos aí preparando mesmo para um estado de alerta à população de um estado de emergência em saúde pública. O que isso significa? Estamos solicitando à população uma atenção ainda maior, porque é uma declaração de guerra contra a doença. Bia, como um mosquitinho tão pequenininho faz um estrago tão grande nas pessoas, você acha que falta consciência, falta conhecimento para deixar acúmulo de água, ou só quando a pessoa passa pela dengue, ela tem noção do que realmente está acontecendo? A dengue é uma doença que debilita muito a pessoa, ela fica em torno de uma semana com muita dificuldade de fazer os seus afazeres, de se alimentar bem, de ser produtivo no trabalho, e só quem passou é que sabe a magnitude desses sintomas, né, João? Eu acredito que quem tenha passado hoje tem mais consciência, né? Mas hoje, como que está a ajuda da população de Andradas em relação ao combate? Muito deficitário. Vocês fizeram Lira recentemente, o número foi altíssimo. Então, nós temos alta incidência, manifestação de mosquito na nossa cidade, a infestação é muito alta. Para quem tem casa entender, a cada 100 imóveis, 10 imóveis, 10 casas, tem o foco do mosquito da dengue. Mosquito. E deste montante, que o Lira ele é feito de forma aleatória, nós verificamos que 95% desses criadouros do mosquito estão dentro das casas. Por isso que a gente precisa de uma conscientização da população ainda maior. As crianças hoje sabem que nós não podemos deixar água parada. É feito um trabalho dentro das escolas, nas indústrias, nas empresas, na televisão, motossom de carro nas ruas, tanto na zona urbana quanto na zona rural, cartazes, a TV o tempo inteiro divulgando. Eu acredito que todos saibam que o acúmulo de água parada é o grande problema. E que muitas vezes nós temos um criadouro ali no vizinho, na casa ao lado e muitas vezes dentro da nossa própria casa. E isso requer uma consciência de cada um. Nós lançamos no começo do ano um projeto, um programa de 10 minutos contra a dengue. São 10 minutos durante uma vez por semana. Né? Então, que as pessoas parem para fazer aí a limpeza, principalmente dentro da sua casa. Nós recebemos denúncias, João, a pessoa liga, ela liga brava com os agentes de endemias, porque está tendo foco lá dentro da casa dela e a gente está demorando para passar. Então, ela ainda não entendeu que quem cuida da casa dela é ela própria, toda a sua família, né? Por isso que a gente precisa da ajuda da população. Então, quando a gente decreta um estado de emergência em saúde pública, é uma situação que não dá mais para esperar. Nós já chegamos no limite máximo e agora só nos resta o apelo mesmo à população sobre a conscientização. Vocês têm um telefone, desculpa te interromper, para denúncia. Isso. Mas isso, essa denúncia, para que é essa denúncia? Nós recebemos denúncias de casas com piscinas que não estão sendo tratadas, por exemplo, né? Caixas d'água que estão descobertas. Nós tivemos casas, João, que quando a gente abre a torneira da casa da pessoa, sai larva de mosquito. Só que a gente não consegue entrar em todos os imóveis, então a gente precisa que o morador,
ele permita a entrada de um agente. Então, a denúncia, muitas vezes, para aqueles casos que justamente não querem nossa presença dentro da casa. Então, você pode fazer essa denúncia, ela é anônima, você pode mandar foto do local, o endereço do local, não vai ser divulgado quem foi o denunciante, mas é uma tentativa a mais dessa abordagem através dos agentes de endemias para que a gente consiga, né, conscientizar o morador sobre a importância dele cuidar da sua casa. Então, calhas entupidas, terrenos que estão com acúmulo de lixo, mal cuidados, que precisa de uma atenção. Alguns terrenos, o proprietário, ele fecha o terreno, mas o vizinho, ele consegue ver da casa dele que lá tem objetos que são jogados, pneus guardados ao relento, que são criadouros prováveis do mosquito Aedes aegypti. O telefone de denúncia para você fazer essa denúncia que a Bia falou é o 99873-3028. Repetindo para você, 99873-3028. Bia, você falou para procurar as unidades de saúde, os ESFs, não procurar a Santa Casa, mas se a pessoa apresentar sintomas mais graves, como dor abdominal, sangramento, nesse caso, ela deve dirigir ao hospital. Isso. Ela perde a consciência, ela tem hipotensão, então ela tem desmaio, vômitos que não cessam, sangramento da gengiva, uma dor abdominal muito intensa. Então, a pessoa percebe que ao longo dos dias de sintomas, eles se agravam, então eles pioram. Esses casos requerem a procura até o serviço de atendimento mais urgente, que é a Santa Casa. Os casos de sintomas iniciais, que são febre de início súbito, dor de cabeça intensa, dor no fundo dos olhos, fraqueza, coceira, vermelhidão na pele, falta de apetite, pode procurar uma unidade de saúde. O ideal é que todas as estruturas de atendimento ao paciente estejam preparadas para fazer a prova do laço. É um teste que normalmente usa o manguito que afere a pressão do paciente, faz uma pressão e conta se há ou não o número de petequias naquela região, que são sinais de fragilidade desses vasos. É um sinal de que esse paciente ele requer uma atenção maior para que ele evite um agravamento. E o agravamento da dengue é principalmente hemorragias. Então, a piora é grande e requer a procura do hospital. Então, a unidade ela vai estar preparada para detectar os casos mais leves e os casos mais graves. Não são todos os casos que requerem o soro através da veia. Muitos casos respondem à hidratação oral em casa, assim como um repouso e um remédio só para trabalhar mesmo, tratar mesmo a dor no corpo, a febre, o mal-estar, às vezes o enjoo, o vômito que a dengue provoca, mas que não há necessariamente a necessidade do soro na veia. Por isso que é importante passar por um profissional médico. Ele vai avaliar, ele vai classificar em relação à gravidade desse paciente e encaminhar para o serviço de maior cuidado, internação, observação num pronto atendimento. E a gente fala em 134 casos confirmados, mas esse número ele pode ser muito maior. Existe também aquela questão de uma cifra negra aí, porque muitas vezes a pessoa não faz o exame e vocês também trabalham de uma maneira diferente. Hoje, o que seria essa realidade? O que é a expectativa vocês trabalham de casos para Andrade? É um número bem maior que esse, né? Nós sempre trabalhamos com a possibilidade de um número maior. Nós sempre publicamos o que é oficial no Estado, num sistema que ele é muito variável, ele varia a cada minuto. Enquanto estamos conversando, os números estão aumentando pelas novas notificações de agravos à saúde, as fichas de notificação, que significa que um novo caso suspeito passou por atendimento, mas também nós tiramos dessa lista todos os resultados de exames que deram negativo. Então, é uma lista que varia muito. Hoje, eu estou te passando um número que estamos 5 dias à frente do que o Estado divulgou. E nesses 5 dias, hoje, sem tirar agora os resultados que nós receberemos dos negativos, nós estamos trabalhando próximos a 200 casos prováveis, não confirmados positivamente por exame laboratorial vindo da FUNED. Mas casos prováveis, o número é sempre maior do que é divulgado. Por isso, é importante todo mundo fazer a sua parte, todo mundo se ajudar. Bia, fui no médico, o médico falou que eu estou com suspeita de dengue,
pessoal da vigilância vai entrar em contato comigo e vai fazer um exame. Qual que é o tempo para que isso aconteça e como que funciona esse procedimento? Do contato da vigilância, essa notificação do SF, da Santa Casa ou do médico particular para o setor de vigilância em saúde, para ter essa conversa até chegar no paciente suspeito? Esse fluxo, ele precisa ser bem rápido. Então, nós precisamos alertar a população que passe pelo serviço de saúde assim que os primeiros sintomas aparecem. Nós já estamos ganhando tempo através da procura do paciente pelo serviço de saúde. Nós conscientizamos o profissional a realizarem a notificação, porque muitas vezes nós recebemos ligações de pacientes que foram atendidos por algum serviço de saúde da rede particular ou privada e não recebemos a notificação do paciente. Tá? Então, nós só vamos entrar em contato com os pacientes que nós fomos informados, né? E a formalidade dessa informação é através da ficha de notificação. Depois, nós temos uma grande dificuldade, que é conseguir contato com esse paciente. Então, nós ligamos do telefone da vigilância epidemiológica e, às vezes, essa ligação ela é recusada, porque a pessoa não reconhece, né, esse número. E, muitas vezes, nós ligamos em número que não existe. Ele pode ter passado em alguma unidade, não ter atualizado o seu número de telefone. Muitas vezes, a gente troca de número de telefone, então é importante que o paciente atualize seus dados na unidade de saúde. A gente precisa do telefone correto desse paciente. Se as informações forem todas completas, nós temos maior urgência em selecionar os bairros de maior risco, de maior vulnerabilidade da alta transmissão. Então, nós avaliamos a maior vulnerabilidade da área de casos em que nós estamos detectando, de casos prováveis, porque a nossa urgência é no fumacê, é o bloqueio de transmissão através de um inseticida com a bomba costal, que a gente vai até aquele bairro e tenta eliminar os mosquitos adultos que estejam naquele local, provavelmente infectados e que rapidamente irão espalhar para as demais residências ali desses moradores. Então, muitas vezes, nós não vamos ligar para você no dia seguinte, porque nós já fizemos uma pré-seleção dessa prioridade mesmo de investigação epidemiológica que a gente fala. Não é porque nós estamos dando mais importância para um caso ou para o outro caso. Quem vai conduzir o sintoma do paciente, evitar o agravamento, é sempre o serviço de saúde. A vigilância epidemiológica, ela tem muita pressa para evitar a rápida transmissão. E você descobrir se foi realmente a dengue ou não, na sorologia, naquele exame que vai lá para a FUNED em Belo Horizonte, não vai mudar o seu estado de saúde naquele momento, porque o exame ele já demora mesmo para ficar pronto. Ele requer um método bem especializado. É o único método que a gente realmente vai confirmar ou descartar o caso. E quando esse exame chegar até aqui, você vai ter já com o seu estado de saúde recuperado, porque ele demora hoje em torno de 15 a 20 dias para chegar até nós. É por isso que nós não temos tanta urgência para solicitar o exame. O que nós temos urgência de combater a transmissão e nos preocuparmos com a saúde da pessoa para que não se agrave e não tenha risco de internação e de óbito. Então, se você está piorando, não espere a ligação para agendar uma sorologia. Retorne ao médico para apontar o que você está sentindo de piora no quadro. A urgência é para cuidar da sua saúde. E depois vem o resultado de exame que vai confirmar ou não se era o vírus da dengue. O teste que a gente faz na pontinha dos dedos, ele mostra que você está sim, né, o teste apontando que há uma presença do vírus. Mas nós não sabemos, não conseguimos, através desse teste, confirmar se realmente nós estamos falando do vírus da dengue. Então, o mais confiável é aquele que nós coletamos em parceria com os laboratórios de Andradas, gratuitamente pelo SUS, e são encaminhados para Belo Horizonte. Para quem está em casa tem dúvida, também tem um telefone, o pessoal pode ligar para tirar dúvidas, para esclarecer, que é o 99868-0551. Repetindo, telefone para quem tem dúvida em relação
a suspeita de dengue, como agir, o que fazer, é o 998680551. Nesse final de semana acontece uma ação também em alguns bairros, em alguns pontos de prevenção também em relação à dengue e conscientização, né? Isso. Nós iremos unir forças com o setor de limpeza da prefeitura e o setor de vigilância ambiental, que são os agentes de endemias, para passarmos hoje nos bairros de maior preocupação e através de orientação aos moradores e também a coleta dos pontos de acúmulo de água, os materiais abandonados, os locais em que aí oferece maior risco do criadouro. Então, hoje, nós convidamos também a população, de maneira geral, que se una com os demais moradores do seu bairro. Eu vou citar até uma experiência exitosa, Portal da Mantiqueira e Mantiqueira 2, os moradores, por livre e espontânea vontade, se uniram, fizeram um mutirão, né? Teve uma adesão grande, né? Conseguiram fazer essa limpeza no seu mutirão. Os funcionários da delegacia da Polícia Civil também se uniram através de uma busca ao redor mesmo da delegacia, né? Através de uma união que partiu deles para coletar materiais que são possíveis aí, acumuladores de água e aí criadouros do mosquito. Se todos os bairros se unirem, eu tenho certeza que o nosso avanço vai ser muito mais rápido. O ano passado, nós fizemos em torno de 87 mil visitas dos agentes de endemias. E é um número importante, né? Que nós estamos lá não só para eliminar os focos, mas também para orientar. Mas ainda é muito insuficiente, João. A gente precisa que cada um faça a sua parte. Nós estamos usando muito a frase que a dengue é um problema de todos, mas a solução também está nas mãos de todos. Dia 29 tem uma palestra também com a médica infectologista, doutora Lívia. Doutora Lívia Teixeira Vitale é uma médica infectologista que sempre apoiou Andradas em todas as situações. Ela vai dar uma palestra sobre o manejo da dengue. Então, todos os profissionais estão convidados, da rede particular, da rede pública, todos os que estão envolvidos ao atendimento às pessoas estão convidados e será um grande prazer recebê-los no dia 29, na próxima semana. Vai ser no período da tarde, na Câmara dos Municipal, né? E vai ser de muita importância. Lá nós vamos falar sobre os sinais principais, o manejo, a classificação desse paciente de acordo com o risco. Então, dependendo da classificação, qual que é a conduta em relação à hidratação desse paciente, os sinais de alarme, os sinais de agravamento, os fatores de risco. Então, vai ser uma aula bem completa, um treinamento mesmo para todos os profissionais da saúde. Profissionais bem treinados, eles oferecem uma resposta rápida ao paciente, evita agravamento e evita óbito. Tá, Jamil, queria muito agradecer a sua disponibilidade, o seu tempo aqui hoje, trazendo essas informações e esses esclarecimentos. Muito obrigada, João, estou à disposição. Conversamos hoje com a gerente da Divisão de Saúde aqui em Andradas, Ana Beatriz Saceron.